Você acompanha especialmente aqui no RAI o evento gourmet da Vectra, com aula show e degustação inspirada na cozinha mediterrânea catalã. A Sandrine Planejados está hoje aqui nessa noite gourmet na Vectra Store e tem uma parceria de sucesso. Me fala um pouco o interesse de vocês por essa parceria. Bem, a Vectra vem se destacando muito e nós temos que nos aliar aos melhores, porque é isso que a gente busca. Nós buscamos nos aliar aos melhores porque o trabalho, o serviço em excelência que nós prestamos sempre é o melhor para os nossos clientes. Então nós buscamos o bem comum dos nossos clientes, é por isso. Então, e a gente sabe que esse tipo de evento sempre fideliza muito o cliente, né? Estreita relações. É esse o interesse de vocês? É por isso que esses eventos acontecem? Sim. Nós buscamos essa relação um pouco mais aprofundada com os nossos clientes, porque tudo que nós temos para passar para eles é a confiança. Nós não vendemos nada. Os nossos clientes nos procuram porque confiam. Compram os produtos porque confiam. E esse confiar é algo que não tem preço. Por isso é que nós trabalhamos juntos para que no final o cliente possa não somente falar bem dos nossos produtos, mas também passar isso adiante, para que outros clientes possam ter uma referência e ter a tranquilidade de nos procurar. Me conta um pouco agora sobre o seu negócio, a Sandrine Planejados. Nós somos franqueados. A Sandrine é uma empresa que existe há mais de 45 anos e hoje nós podemos dizer com absoluta certeza, um dos melhores produtos do país, uma das empresas mais sérias e nós vamos crescer cada vez mais, sempre apostando no conjunto produto, serviços. Serviços são importantes. Não se tem um excelente produto se o serviço não acompanhar esta linha. Então nós temos uma excelência em serviços. Isso realmente resolve tudo para os nossos clientes. Que bom. Parabéns para você por essa parceria aqui com a Vectra Store no Vectra Gourmet. Parabéns e que você continue aí sempre se destacando, principalmente nessas ações. Muito obrigado. Neste evento gastronômico aqui da Vectra, eu estou com as meninas da Arte Luz, elas que são parceiras há várias edições, não é, Michelle? Isso, é verdade, Paula. Desde o ano passado, nós já temos essa parceria com a Vectra, que é sensacional. Já tivemos várias edições desse evento. E é um evento que traz muita novidade, traz toda a gastronomia, pessoas de fora, agora trazendo a gastronomia da própria cidade, e a gente tem a oportunidade de interagir com todos os clientes Vectra, com todos os arquitetos Arte Luz. E os clientes gostam, né? Os clientes adoram, porque nós trazemos cardápios diferentes, oportunidades de conhecer sabores diferentes, então é excepcional, realmente o evento é muito bom. Então, e uma ação dessa, eu acho que estreita as relações, né, com os clientes, faz uma valorização desse cliente também, que gosta de apreciar um bom vinho, que gosta de apreciar uma boa comida, né? Eles vão poder assistir essa aula, né, com uma degustação também, ao mesmo tempo, então é muito gostoso. Exatamente, lembrando que existe a parceria juntamente com o Buffet Planalto, que todo mundo já sabe da qualidade, então tudo que é apresentado na aula, o Buffet Planalto traz e apresenta para que a gente possa realmente provar e degustar. Então é uma parceria que realmente deu certo. É isso aí, Michelle. E me diz uma coisa, Arte Luz, como é que está? Quais as novidades? O que vem de iluminação por aí? Ai, Paula, nós estamos com ótimas perspectivas. Esse ano nós estamos reformando a fachada, porque a gente tem essa ideia de sempre trazer uma novidade, sempre estar em transformação, sempre estar trazendo novidades, né? Então isso traz junto uma nova cara.
Junto com essa nova cara, nós vamos trazer várias novidades, um estúdio luminotécnico novo. Nós já estamos trazendo várias novidades e a parte da tecnologia envolvida na iluminação. E produtos novos, alguns lançamentos. Esse ano é um ano de muitas novidades na questão de design, de mercado de lustres, pendentes, esse tipo de coisa, né? Então, nós estamos bem felizes, é um ano muito bacana, de várias realizações pra gente. Parabéns pra vocês. Obrigada. Muito obrigada. Realmente um prazer privilegiar a Vectra, que está trazendo um evento tão importante para a gente, com muita cultura, muita informação. E é realmente muito gostoso, muito gratificante estar participando de um evento com gastronomia, com flamenco, que é uma dança maravilhosa, muita cultura e um aprendizado incrível com a Escola Menu. Então realmente é muito prazeroso, muito gratificante estar participando desse evento. É realmente uma satisfação estar presente com essas pessoas e estar compartilhando momentos agradáveis, de muita cultura, muito prazer, um momento descontraído. E é isso, é realmente muito gostoso estar aqui, gratificante.